Até o final de janeiro, todos os dias, a biblioteca móvel vai ficar estacionada aqui no pátio da URCA, com atividades para as crianças. Mas quem traz mais informações é a Angelina Ângelo. Então, a atividade principal vai ser a contação de história, todos os dias, a partir das 15 horas. E também a gente está promovendo a visitação das crianças, tanto a biblioteca móvel como a biblioteca centenário, que possui até uma brinquedoteca. E durante as férias é interessante que as crianças venham, além de ter contato com diversos livros, conhecer outras brincadeiras também por aqui e tal. E além da leitura, que eles também podem fazer aqui no pátio. Então é um mês inteiro de muita atividade, muita festa e muita leitura. Muita leitura, principalmente. Convidamos os pais que tragam as crianças, que estão de férias, e os turistas também que nos visitam. Ok, muito obrigada pelas informações. Ediana Albuquerque para o Plano Notícias.